ficar informado sobre tudo o que vai acontecer nas novelas bem antes de passar na TV? É bem simples, inscreva-se aqui no canal e ative o sininho de notificações. Se você não ativar o sino, o YouTube não irá te notificar sobre novos vídeos. E assim você irá perder todas as atualizações. Então não perca tempo e ative já! Novela News, resumo de novelas. Orgulho e Paixão, capítulo 145, terça-feira, 4 de setembro. Elizabeth culpa Lady Margaret pela falsa morte de Darcy. Amy e Ernesto procuram Edmundo para pedir um empréstimo financeiro. Julieta se machuca ao cair do cavalo. Tibúcio pede para que Rômulo volte para casa. Brandão se afasta do quartel e promove Otávio a major e Randolfo a capitão. Lady Margaret exige que Xavier dê fim à vida de Susana. Baltazar questiona Lady Margaret e Xavier sobre o atentado contra Elizabeth. Lady Margaret descobre que Darcy não morreu. O Legário diz a Charlotte que contará para Darcy sobre o relacionamento dos dois. Ernesto comunica a Emma que não vai morar na fazenda Ouro Verde. Rômulo rompe com Josefine. Xavier oferece uma bebida com sonífero para Susana. Chegamos ao final de mais um vídeo. Não se esqueça de deixar um like e um comentário. Se você ainda não for inscrito do canal, inscreva-se e ative as notificações para não perder nenhuma atualização. Até o próximo vídeo!